MRV, pessoal, e hoje nós vamos mostrar uma área. Nós vamos atualizar aqui, que eu não filmo por aqui, então vamos ver executadas pela arena, mas fazem parte daí das obras do entorno, né, que vão facilitar a vida principalmente de quem mora ali na frente, no conjunto Califórnia 1 e 2. Mas eles também vêm fazendo uma obra aqui do lado, ó, de contenção da lateral aqui da 040. Vamos descendo aqui por aqui. Vou descer até onde o sinal me permitir. Vou descendo um pouquinho por aqui. E aqui embaixo está aquela. Estão fazendo a passagem desse córrego ali por baixo da via, né? Parece que ele tem uma galeria, ou o córrego, ou o que sobrou dele, né? Que a água bem verdinha aqui é sinal de que é faz um esgoto a céu aberto. Vou descer por aqui. Vamos ver aqui até onde eu consigo ir. Tem esse córrego ali dessa área das casas ali, ó, descendo por baixo da encosta, provavelmente esgoto proveniente dessas casas que estão aqui, ó, no fim do bairro Califórnia. A arena tá lá em cima, ó, lá no cantinho. E aqui embaixo é uma baixada, né? Que onde está o estádio é a parte mais alta aqui do bairro. Aqui essa baixada vai descendo em direção à Via Expressa. Ali parece que estão fazendo a galeria, né? Ali embaixo, para passagem desse córrego aqui por baixo de todo esse montão de terra por aqui, ó. Já fizeram as encostas por aqui, faltando a parte desse revestimento lateral. Eu tô um pouco rouco hoje, né? Tô um pouco gripado. Ali parece também já começaram a fazer as canaletas por direcionamento da água. E aqui vem os rolos compactando essa lateral, né? O que seria ali parte do acostamento da via que cedeu há algum tempo. E agora vão fazendo esse reparo por aqui, ó, em toda essa área. Aquela área ali fica sem acostamento por enquanto, enquanto eles vão ajustando a encosta aqui. Mas já tem trabalho acontecendo. Nesse momento, temos ali a retroescavadeira também removendo a escavadeira hidráulica, removendo material, ó, e o carro ali da concessionária Via 040 tá parado por ali também. Segundo informações do próprio Bruno Musi, o CEO da Arena, que tivemos há cerca de 2, 3 meses atrás, ele nos disse que essa é uma contrapartida exigida pela prefeitura. A arena tá lá em cima, quer ver? A arena tá do lado de lá. Mas dizia que essa era uma contrapartida exigida, mas a própria Via iniciou essa obra aí, isentando aí a arena de fazer essa construção, que é um pouco mais à frente ali, a passarela sobre a BR-040. Vamos subindo por aqui. Eu estou bem embaixo aqui, de certa forma eu vou de risco, né? Estou cerca de 600 metros desse local. E vamos ver como anda o acabamento. E por a Via estar construindo essa passarela, ela isentaria a própria arena da execução dessa obra, né? Pelo menos foi o que nos disse naquele momento. Eu estaria negociando outra obra no lugar dessa, mas aí não faz tanto sentido, já que as contrapartidas são para atender necessidades da população que acabam de ser atendidas, né? Então não faz sentido trocar essa intervenção por outra, né? E aqui tá a passarela já com a sua estrutura principal montada, né? O lado de cá tem uma rampa, o lado de lá também uma rampa, mas em zigue-zague. Eu vou tentar entrar lá dentro dela hoje. Vamos ver como é que tá. O vento tá forte aqui nessa manhã, mas eu vou tentar passar aqui por dentro da passarela, ó. Parece que já cimentaram aqui o piso e no começo da rampa ali fizeram aquelas cancelas ali, né? Tipo um labirinto, provavelmente para evitar a entrada das motos aí por cima, né? Para fazerem essa travessia com a motocicleta, né? A gente vê em várias passarelas em BH a turma das motos usando as passarelas como pista de trânsito para fazer o retorno, né? Às vezes eu atravessar, cortar um caminho, né? Mas ali já se preocuparam com isso, já fizeram por aqui. E aqui o piso já está praticamente pronto, ó. Não sei se vai dar um acabamento ainda, provavelmente tem um polimento em cima do pintor. E agora nós vamos tentar, eu vou tentar passar aqui por dentro, né?
vamos ver como vai ser. Isso aqui, porque eu estou bem longe. Se eu tiver alguma intercorrência por aqui, eu vou ter que sair correndo com o carro aqui e vir buscar o equipamento. E o vento está bem forte aqui de manhã. Dificulta um pouco, ó. Tem grades do lado de lá, o que me tranquiliza um pouco. Se eu colidir com alguma coisa lá dentro, eu não vou cair ali na avenida. Poderia causar um acidente ou eles poderiam passar por cima do meu equipamento, né? Então, vou ajeitando por aqui, descendo por aqui. Opa, opa. Tem uma... A mureta tá por aqui, eu vou passar um pouquinho de lado aqui. Tá difícil de alinhar por causa do vento, ó. Se vocês perceberem a árvore lá no canto superior, você vê que ela tava balançando. Mas já estamos aqui, vamos embora. Vamos descendo por aqui, torcer para ninguém subir por ali na passarela nesse momento, ó. Agora é segurar na mão de Deus e ir embora, ó. O vento vai me levando para o lado direito e eu estou compensando um pouco aqui para o lado esquerdo. Vamos passando. Já estamos aqui, qualquer coisa. Se tiver algum problema, eu pouso aqui no chão, vou lá e busco o equipamento. Mas vamos passando, vamos passando. Tentar alinhar aqui. Ele está tendendo a ir para o lado direito, justamente por causa do vento, ó. Se eu soltar aqui, ele vai para o lado direito. Vamos ajeitando, vamos ajeitando. Agora já estou aqui, não tem mais jeito de voltar. Tem que terminar, ó. Acertando aqui. O vento não está ajudando. Nós vamos passando. Vou ficar mais, tentar ficar mais do lado esquerdo aqui, porque eu tenho área de manobra. Se o vento me jogar. Vamos passando. Está quase uns 5 metros agora. Ajeitando, centralizando agora. Tomar cuidado. Ai, pronto, pronto. Vamos ajeitando, vamos saindo, saindo, saindo daqui aí, pronto. Agora eu vou subir só um pouquinho aqui para não colidir aqui com o corrimão. Aí, passamos, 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 passamos. Agora eu posso respirar novamente, ó. Vou girar para o lado de cá e ver por onde que eu passei. Estamos livres agora do vão. Posso subir à vontade e respirar novamente, ó. Um, dois tracinhos de sinal, a gente conseguiu passar aqui por dentro. Eu tô lá na arena do outro lado, a 637 metros desse local. Se eu tivesse algum problema aqui, ia dar uma confusão. Então, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje. Já vale o like aí, né? Se gostaram, deixa um like, compartilhe e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.